Isso aqui é Chape Collection, viu, boy? Canoas RS, plaquinha preta. E o carrinho é esse, boy. 86 1.6 CHT. É evidente que teve restauro, a gente sabe disso, mas o carro é muito íntegro. Nós vai logo para os detalhes. Volante de época, painel monocromático, bancadazinha toda original. Proprietário é Maple Boy, meteu a roda aqui da Eco, mas ele tem as originais guardadas de ferro. Documentação toda em dia. O carro funciona direitinho, acende tudo. Ainda existe logo da Mesbla Veículos. E tem escorte, sabe que isso aqui descasca, ó. Outra coisa não, viu? Mais íntegro é ele. O carro é localizado aqui com Chape em Recife, Olinda. Vai com os faróizinhos CBE original, capinha. Farol CBE, tá? Seta CBE. Grade no lugar, tudo certinho. Aqui, ó. Tá vendo a pegada? Serviço pra fazer nele aqui. Tá descascando a tinta do lado de cá. Com essa roda, estressou aqui, ó. E aqui. Esse é carro para coleção, viu? Pedida no veículo, 19.500, negociável. O carro tá todo em dia, todo certinho, não tem nada rasgado. Tá vendo, tu? Esse é o vídeo do YouTube. Vou deixar o número de contato nessa gravação. Tu vai ver o que é que pode ser feito. Pra buscar comigo aqui na banca gigante, viu? Carro para coleção. 19.500 é a pedida e negocia. Veículo de placa preta, tá bom? Qualquer coisa entre em contato, boy. Escorte L.